Fofos, fofuzinhas, aqui quem fala é o Inê. E sejam bem-vindos a mais um episódio de A Prova de Tudo. E é o seguinte, no episódio de hoje nós temos um desafio, que é a prova, no caso, é fazer um trilho de redstone. E o prêmio vai ser um capacete e bota de diamante, igual o Edu falou ali, ó. Então eu tô pensando em fazer o quê? O trilho de redstone, meio óbvio isso, né? Só tô procurando ele aqui, ó, pra mostrar pra vocês. Peraí, aqui, ó. Aqui, ó, é de trilho de redstone bonitinho. E pra quem não conhece essa série, é o seguinte: é uma série que nós temos que ficar 6 dias aqui se equipando, na verdade 5 dias se equipando. E no sexto nós tiramos um PVP pra ver quem é o melhor entre nós. E além disso, nós também temos minérios diferentes, né? Que vocês estão vendo aqui, ó, meu minériozinho, tá vendo? Bota de Tourmaline, ametista, safire, ametista. Então, nós temos esses minériozinhos diferentes e tals, que a gente pode fazer itens especiais com eles, que dão força, resistência, velocidade, um monte de coisa, entendeu? Mas é isso aí, primeiro vamos fazer o seguinte: vamos meus itens, porque eu tenho bastante item, só que nenhum deles ainda estão escondidos. Então eu tô pensando em esconder meus itens já, pra fazer um baúzinho e tal, esconder meus itens, fazer meus primeiros itens de ferro mesmo, deixar eu com os itens de ferro na mão e deixar os itens que escondidos são os mais fortes, que é no caso o Tourmaline, a ametista, essa coisa de safira, essa bota. Porque se alguém vier me matar e eu perder esse negócio, velho, eu vou ficar muito puto e eu não vou conseguir fazer de novo, meio óbvio isso. Nem ferrando que eu vou conseguir fazer mais uma vez tudo isso aqui que eu fiz, ainda mais em tão pouco tempo. Mas vamos lá, primeiro vamos quebrar os negócios aqui, ó. Lápis azul, não sei se eu vou usar. Ah, lápis azul usa sim. Agora que eu lembrei, lápis azul usa pra encantar. É sempre bom ter lápis azul. Lápis azul usa bastante pra encantar, véio. Pronto, aqui. Redstone, que é bom o nosso trilho também. A gente vai ter que fazer o trilho, né? O trilho vai redstone. O trilho vai redstone e ouro, eu acho. Mais diamante, óbvio. Velho, eu fiz esse caminho aqui enorme, minerando. E achei muito minério. Tem muito minério pra vocês verem ainda. É porque se eu fosse minerar e tal, tudo em episódio, é complicado, né? Eu tô afim de começar a sair já pra lá pra fora pra começar a pegar os prêmios e essas coisas. Então eu vou ficar bem pouco na caverna. Que ao contrário de hardcore, né? Que eu vivi na caverna no hardcore. Ou eu fico aqui pela caverna mesmo, pegando só os itens que eu acho minerando e pronto. Porque eu tô pensando em fazer isso. Em pegar os itens tudo que eu acho minerando e depois... Mano, esse bagulho é uma bosta, viu, mano? Como eu odeio gravel, sério. Gravel é um negócio muito chato, na moral. Tem mais aqui embaixo? Deixa eu ver. Não, tem mais não. Fechou, então. Vamos continuar atrás demais. E tem diamante. E tem lava aqui do lado. Lava é um bom sinal. Que onde tem lava tem minério diferente. Tem minério dos novos. Sempre onde tem lava a gente acha esse minério diferente aqui, que é ametista, essas coisas. A gente tem que andar bem esperto procurando. É nesse nível aqui, Cristão. É nível de no, é tipo 9, 20, por aí. É espalhado. Ele sempre fica espalhado. A ideia agora é a gente fazer o trilho, então. Cadê? Aqui, trilho. Activator Rail. Precisa de stick, ferro e redstone, que é tudo que a gente já tem. Se eu voltar ali, eu já faço meu trilho em 2 segundos, sério. Muito fácil, na moral. Muito, mas muito fácil mesmo. Deixa eu ver aqui. Sobe aqui. Fechou. Aqui, pronto. Cadê? Aqui, pronto. Agora eu vou fazer... Ah, tá zoando, né, Creeper? Tá zoando, né? Quer ver um Creeper em cima de mim, mano? Só que eu tenho coisa de força. Não tem como um Creeper me matar nem ferrando, tá? Pera aí, aqui. Faz um desse aqui, que a gente vai precisar. Cadê? Cadê minha fornalha? Joga na fornalha aqui, joga alguns irons. Vou usar de 6 irons, por enquanto isso eu vou minerando mais. É, eu tô pensando em usar alguns minérios novos também pra fazer picareta. Porque tem um minério que minera mais rápido. Eu vi, eu procurei na internet, tem um que minera muito mais rápido, que é o verde. O verde você usa ele pra minerar. Então se eu usar ele pra minerar, eu vou minerar muito mais rápido mesmo. Eu tenho uma velocidade enorme, mas muito grande, sério. Enorme que eu falo, é totalmente enorme. Zumbi pra cá. Ah, a gente precisa descer mais um pouco, velho. Eu preciso descer muito mais. Eu tô muito alto aqui ainda. A gente precisa descer pra conseguir mais minério. Ver se acha mais alguns minérios diferentes. Tira dirt aqui, pelo amor de Deus, que eu não vou usar. Preciso de 6. Só mais 3, só mais 3. Só mais 3zinho, só mais 3zinho. Só mais 3zinho, cadê? 4. Vai. 5, só, mano, por favor, vai só mais 2. Vai mais 2 logo pra eu conseguir completar e fazer essa bosta. Eu fazendo isso aqui, eu já consigo... Aí, eu já consigo pegar a recompensa, no caso, o capacete e a bota de diamante. Eu já consigo fazer o meu full diamante já. Aí, foi, fechou. Eu já vou conseguir agora fazer meu full diamante, vou ter meu full diamante pra eu conseguir sair lá pra fora e ficar matando o pessoal. Ou batalhando mesmo, ao menos, né, velho? Tipo, batalhar com os caras só pra ver o que eles têm. Ai, meu Deus do céu, quanto de item bosta, mano, quanto de sujeira que tá no meu inventário. Aí, fechou. Ah, cadê? É o trilho de redstone, né? Aí, molecão, fiz o trilho, já era, acabou. Nossa, your death wish, fiz o trilho. Então, traduzindo, se eu fiz o trilho, eu já tenho o quê? Eu já tenho meu capacete e minha bota, certo? Agora eu vou atrás de fazer meu peitoral, que é o que faltava. Meu peitoral aqui é o que vai ser o que vai faltar. E também, além do peitoral, fazer a minha calça. Fechou o rolê. Eu já tenho um full diamante, traduzindo. Acabou. Eu fiz o trilho bonitinho aqui, cadê? Cadê o trilhozinho? Cadê aqui, ó? Trilho de redstone. É esse aqui que falou. Activator Rail. Esse aqui de redstone. Bonitinho. Tá. Então já tenho o trilho de redstone. Eu tenho um diamante sobrando. Eu preciso de mais 2 diamantes, que é pra começar, que é pra quebrar isso aqui. Mais 2 não. É mais 4. Isso, eu preciso de mais 4 diamantes. Não, é mais ainda.
É quantos diamantes? Não, é 4 mesmo. Eu preciso ter 5 diamantes no total. Eu preciso de mais 4 diamantes, que aí eu faço minha mesa de encantamento. Consigo fazer também, eu consigo quebrar também as obsidianas. Mas antes de mais nada, eu preciso guardar minha outra armadura, velho. Que é essa armadura aqui que eu tô usando. Eu não posso deixar ela exposta. Deixar ela exposta, alguém pode vir me matar e pegar ela e ferrou tudo. Pronto, acabou. Aí eu perco a armadura de babaca. Cadê? Vamos lá. Eu posso usar algum minériozinho que eu tenho aqui pra fazer uma outra. Tipo, Tourmaline. Esse Tourmaline aqui eu uso pra fazer tipo uma calça, sei lá, um capacete. Eu uso peridote também pra fazer alguma coisinha. Sei lá, eu sempre uso alguma coisinha pra não ficar sem. Pra não ficar sem armadura nenhuma. Cadê? Oh, eu ia redividir essas bostas aqui, não tô nem tava até esquecendo. Pronto, dividi. Tá com isso aqui fora. Divide também. Fechou, pronto. Cadê? Pronto, fechou. Já tenho bastante coisa já. Já tenho bastante item. Tenho meus negócios de ferro, tenho meus diamantes aqui, tenho meu full diamante, que é o... Agora eu tenho a bota e o capacete, então eu tenho tudo diamante já, tudo bonitinho. Agora eu só preciso de ir atrás de mais diamante. Oh, meu Deus do céu, fecha essa bosta aqui, pronto. Eu acho que não dá pra apertar Ctrl Q quando você tem o Ney. Ai, Jesus. Tá, mas enfim. Eu só preciso agora só de mais 4 diamantes. Mais 4 diamantes eu começo a encantar meus itens e fico bem forte, né, moleque? Depois de eu ficar bem forte, é só ir lá pra fora e começar a arrebentar. Então agora eu tenho que ir atrás de diamante. Mas antes disso, esconder meu baú. Onde que eu posso esconder meu baú, velho? Eu preciso de um balde. É, bem pensado, eu preciso de um balde. Cadê? Faz aqui. É bom ter vários baldes, não só um. Ter tipo uns 3 baldes, tá ligado? Eu tenho uns 3 baldezinhos e pega as lavas tudo que tá aqui e depois taca em cima de volta. Cadê? Nossa, mas também tem lava pra cacete, né, velho? Nossa, tem muita lava. Nunca que eu vou conseguir pegar tudo isso aqui. Nunca mesmo. Mas eu posso armar outra coisa. Cadê? Primeiro eu tenho que testar se baú queima com lava embaixo, porque eu não sei. Eu pensei em guardar os itens embaixo da lava, só que eu não sei se baú queima com lava embaixo. Então primeiro eu tenho que testar isso. Vamos ver. Aqui. Coloca um baú. Coloca a lava, vai. Vamos ver se queima. Até agora nada de barulho de queimado. Nenhum barulho de queimado. É, nenhum barulho de queimado até agora. Não queimou. Vamos deixar aí mais um tempinho, só pra ter certeza mesmo. Se queimar, depois a gente vê. Eu tenho quase certeza que não queima, porque baú é como se fosse bloco. Tá aberto aqui, ó. Dá pra abrir. Mas tá bem aqui em cima. Tem que ser um baú bem lá no fundo ainda. Quebra aqui. Aqui. A gente vai fazer assim, ó. A gente faz uma abertura. Coloca o baú ali com os itens. Eu vou deixar o baú por um tempinho ali. Aqui tem como o cara abrir ainda? Não, não tem mais como o cara abrir, não. Então ele vai ter que saber. Pra ele abrir o baú. Ah, tem como abrir sim. Ai, Jesus Cristo. Mais um pra baixo. Mais um pra baixo. Vai. Lá vamos nós. Aqui, mais um pra baixo. Eu tenho que lembrar essa coordenada aqui. Não posso esquecer ela. Nossa, o Portuga morreu pra um creeper, mano. Mano, o cara só morre, velho. Na moral. O cara morreu pra um creeper. Tá. Eagle morreu queimado. Meu Deus do céu. Na moral, velho. Tá. É o que eu posso fazer, o baú tá ali, vamos primeiro fazer o teste, né? A gente vem aqui, coloca coisa aqui. Vamos primeiro fazer o teste. Se não queimar, gente, vamos deixar ele aqui. Se não queimar, firmeza. Se queimar, né, a gente já tem uma estratégia pra jogar fora. Cadê? Pega a carne zumbi. Mais 15 aqui, fechou? Vamos deixar um tempinho ali, vou esperar tipo o quê? Esperar uns 30 segundos. Enquanto isso, eu posso ir atrás de pensar o que, que eu vou fazer pra ser certo. É, eu vou ter que quebrar isso aqui, pra lava de lá vir pra cá. Olha! Tem mais ali. Eu vou aproveitar pra ela pegar, então, esse tempinho que eu tô deixando coisa ali. Eu juro pra vocês, eu tô com medo de deixar aquele baú ali coberto em lava. Eu tô pensando seriamente em colocar o baú sem ser coberto em lava. Tipo, colocar... Mas caiu na bosta da lava, né? Tem que cair na merda da lava. Tem que cair. Precisa de cair. Aê, obrigado. Cadê? Quantos eu tenho? Tourmaline, tenho 6. Dá pra fazer... Deixa eu ver... Capacete, só. Se eu tivesse pego o que eu taquei na lava, eu teria 7. Poderia fazer o quê? Uma calça, mas não. Eu sou burro e deixei o negócio cair ali. Cadê esse creeperzinho? Tchau. Tá me tirando, né, velho? Eu tô com força, tô com um monte de coisa e vem um creeper querer me matar. Ai, meu Deus do céu. Tá, deixa eu ver se meu negócio aqui queimou. Vamos lá, aí. Não queimou, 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 não queimou. Não queimou, não queimou. Vai, sai logo, lava, pelo amor de Deus. Sai, lava, vai, sai. Aí, saiu, não queimou. Tá, vamos testar se com item dentro ele queima. Vamos colocar item básico ainda dentro. Vou colocar esse básico aqui, colocar as coisas bem basicona. Coloca isso aqui, isso aqui, isso aqui. Coloca o básico do básico. Vamos ver se queima agora com item. Eu juro pra vocês, eu não sei se baú queima, mano. Mas se esse baú não queimar, tá muito bem escondido. Tá muito, mas muito bem escondido mesmo. Não vai ter uma pessoa que vai conseguir descer aqui e pegar meu baú. Tá, pode tirar agora. Ah, se queimar também, ferrou, dane-se.
O negócio é arriscar mesmo. Se a gente não arriscar... É, não queima não. Firmeza. É... Agora o que eu posso fazer? Depois eu tiro minha armadura. Por enquanto eu vou ficar com ela aqui. Eu vou fazer uma... Vou fazer uma reserva. Vai ter algum item de Tarmaline? Não, não tem nada. Eu vou pegar... Ah, tem que pegar os lápis azul que tá ali também. Pega os lápis azul. Pronto. Depois de terminar o episódio, aí eu posso pegar minha recompensa, que é no caso o capacete e a bota. Assim que eu pegar o capacete e a bota, eu uso aquele meu baú escondido pra guardar os itens. Mas antes disso, eu preciso fazer algumas outras coisas. Deixa eu ver o que eu posso fazer. Tarmaline, eu posso fazer um capacete. Peridote, eu não sei o que peridote faz, velho. Zumbi aqui, cadê? Cadê? Mais creeper, velho. Oh, Jesus Cristo. Nossa senhora, mais lugar que tem creeper, hein? Ah, não, é zumbi. Tchau. Nossa senhora. Odeio mob, sério, juro pra vocês. Tem um negócio que eu odeio no Minecraft, esses mob que ficam enchendo o saco na caverna. Dá um medo de você perder e perder os itens tudo pra eles. E aí, tem alguém aqui em minha volta? Não, não tem ninguém. Tem ninguém pra lá. Cadê? Eu tenho aqui já um capacete. Vou fazer, vou usar o ametiste pra fazer uma... Eu já tenho uma bota de ametiste, né? Deixa eu ver. Eu tenho uma bota de ametiste, vou usar essa outra ametiste aqui pra fazer, fazer outra bota, né? Já que eu não tenho dia suficiente pra fazer outra coisa. Vou ficar com uma bota. Aí eu troco isso aqui, ó. Tantan. Tantan. Pronto. Ainda tô com força. Ainda tô com força do ametiste. Perfeito. Ainda tenho força ainda. Então agora eu já posso aproveitar e esconder todos os meus itens. Vai, vamos lá. Vamos esconder tudo lá pra baixo. Se queimar, queimou. Fazer o quê? Eu não vou ficar... Não vou chorar pelo leite derramado. Se queimar, queimou. Joga tudo aqui. Joga menos os minérios. Os minérios eu não vou jogar. Deixa o minério na minha mão mesmo. Dane-se. Só esse aqui que tem bastante que eu vou jogar. Olha que bloco. Eu vou andar com... Não sei se eu ando comigo, velho. Ah, vou andar comigo mesmo. Eu vou atrás de diamante ainda. O que, que eu posso deixar aqui? Isso aqui eu vou deixar pra mim mesmo. Tem que deixar pra mim. Pra mim. Pra mim. Não vou deixar lixo aqui, senão, né? Deixa as coisas tacadas aqui. Tá tudo ali bonitinho já. O que eu posso... Eu vou deixar metade da minha Lucky Block aqui. Pra, tipo, uma segurança. Carvão aqui também. Não, carvão não. Carvão não precisa estar aqui, não. Carvão, né? Pelo amor de Deus. Não tá tão ruim assim as coisas. Agora é só tampar. Quebra essa lava aqui. Quebra aqui. Pra cair lava. Tampa. E só vamos, moleque. Só vai. Aí, ó. Tampa a lava aqui. Pega um pouquinho de lava daqui. Joga aqui também pra ficar tudo nivelado. Aí, já era. Nem parece que tem um baú aqui, ó. Se for ver, nem parece que tem um baú aqui. Você vai pensar que tem um baú aqui? Nem tem. Nem, não tem baú nenhum aqui, velho. Ninguém vai perceber que tem um baú aqui. Pronto. Meus itens já estão tudo guardados. Ó, do cofre achou diamantes. Caraca, ele achou diamantes só agora. Então a gente tá bem adiantado até. Eu tenho força, eu tenho meus negócios de diamante, tenho ametiste. É, agora eu preciso de atrás de ouro, que eu já tenho minha armadura ali guardada. Eu preciso de atrás de ouro pra abrir as Lucky Blocks e também fazer maçã do capiroto. E diamante. Diamante eu preciso de atrás pra colocar nas minhas Lucky Blocks. Que eu tenho 5 aqui, 5 ali, eu tenho 10. Então eu preciso de mais diamante pra conseguir fazer minhas Lucky Blocks. É, é isso. Eu acho que é basicamente isso que eu tenho que fazer. Diamante, tá na nossa lista, ouro e só. E tudo isso no segundo episódio, velho. Eu não tenho mais nada pra fazer. Ah, minha mesa de encantamento também, né? Esqueci. Mas enfim, galera, eu vou deixando isso pra gente fazer no próximo episódio. Porque, velho... Terceiro episódio vai ser basicamente me equipando e quase saindo lá pra fora pra ir matar o pessoal. Ou pegar item, não sei, né? Ver o que eu consigo fazer. Mas é isso aí. Até o próximo episódio, é prova de tudo. Amanhã a gente se vê aqui no próximo episódio pra ser certo. E é isso aí. Tchau!